Jesus, eu amo esse momento. Não vou te entregar, nem para
povo de Deus. Nesse momento vamos adorar o nosso Deus, amém? Porque o Deus é Deus de honra e glória. Deus, que Deus está nesse momento, Deus vai ter as coisas mal para nós adorar o nosso Deus, amém? Oh, Jesus, tu oramos o Santo Deus. Senhor, por
chegar. E muitas vezes você chega, você atrapalha o entendimento. Mas Deus está aqui para te lutar. A presença de Deus. Yeah.
que dá para ele dizer que não tem nada para isso. Só quero dizer que estava a sentir a presença do Senhor que nós temos aqui neste lugar. Aleluia. Não é por acaso que você está aqui nesta noite. Aleluia. Para você chegar nessa madrugada é uma batalha que não perdoa. Amém? Eu quero acreditar no mundo das pessoas não estão seguradas pela madrugada. Mas Deus, você está sobre esse lugar a orar. Aleluia. Muitas coisas que você passar. Aleluia. Muitos desafios que você poderia passar nessa madrugada. Mas você está sobre esse lugar. Pela vida, pela saúde, em nome de Jesus, amém? Já louvamos, já adoramos, e nós estamos aqui sobre esse lugar para ouvir a palavra do Senhor, amém? Mas antes de entrar na palavra, vamos testemunhar um pouco, amém? Venha louvar o Senhor aquilo que Deus te fez durante a semana, aleluia! Eu creio que Deus te fez muitas coisas na sua vida, amém? Eu, em primeiro lugar, aqui quero agradecer a Deus pela vida, pela saúde, pelo que Deus tem feito na minha vida. Aleluia. Dizer que no sábado saímos, fomos para 08. Fomos no sábado 08, voltamos no domingo. Foi uma bênção. Aleluia. Foi uma bênção mesmo, foi uma bênção. E Deus nos ajudou, me levou em consideração, me levou muito obrigado. Acontecer durante a caminhada é motivo de eu agradecer a minha mente. E cheguei aqui, chegava aqui muito bem mesmo, sem nada acontecer. Só que aconteceu comigo, foi na segunda-feira, quando eu dormi na segunda-feira. Na segunda-feira dormi 19 horas, amém? Só que eu dormi 19 horas, acordei na terça-feira, 18h40, amém? É uma coisa muito complicada. Dormi na segunda-feira, 19 horas. Acordei na terça-feira, 18h30. Está vendo? As pessoas estão preocupadas. Como fazer? Toda terça-feira, para mim, foi um barco. Não vi como passou-se. Havia sonhos e havia chuva. Será? Eu não vi. Está vendo? Somente despertei. 18h30, por quê? Despertei porque alguém veio bater porta. Também meu companheiro que fica comigo. Veio, foi na escola, voltou, comeu, saiu, não me chamou, nem nada. Amém? Nesse posto uma pessoa que morreu, ele nem podia ter conhecimento, amém? Mas quando eu despertei lá para as 18h30, eu mandei sair fora, meus pés estavam doendo, todos os pés estavam doendo, doendo. A partir daí, eu somente saí fora, atendi aquela pessoa ali, depois entrei mais dentro, comecei a, dormir, amém? Aí começou o vento, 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 vento. Aí, quando ele, meu irmão chegou, queria dinheiro de carinho, aí eu estou, automaticamente, estou com a carteira, minha carteira não estou. Não estou a ver, somente eu estou a casar. Aí não estou a ver, eu falei, minha carreira, não estou a ver. Eu achei, estou tudo nessa manhã de ver, desse livro procurei também, não vi todos os documentos, não estão onde, aí na carreira, mas eu não sei onde deixei cair, se é na segunda-feira. Já não sei onde eu deixei cair, mas dentro de casa não tem, amém? Dentro de casa não está aí, mas todos os documentos. Aí ele tinha dinheiro, dinheiro daqui da igreja, por pessoas que beberam, mandaram dinheiro. Tem muitas coisas que aconteceram. Eu comecei a trabalhar a partir daí e recuperei hoje mesmo. Amém? Hoje mesmo que eu me senti melhor. Hoje mesmo que eu me senti melhor. Mas pela presença de Deus. Aleluia, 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 ale
Yeah.
Deus. Amém. É, em primeiro lugar, quero dar graças a Deus, porque o nosso Deus, Ele é muito bom. Aleluia. A minha voz está mudada por causa de orar. Aleluia. E a palavra diz que quando Jacó foi dentro de Deus, ele foi bem, ele foi assim. Ele foi assim, a andar assim mesmo, mas ele voltou assim. Voltou assim. Então, se você vem aqui bem chique, sem suar nem o quê, e volta para assim, sem suar nem o quê, alguma coisa não está bem contigo mesmo, amém? Porque quando se fala, alguma pessoa quando coloca fato dele, né, ele não dança porque tem medo de medida dele sair. Então, você tem um problema. Aleluia. Amém. Algumas pessoas têm medo de dançar na sua própria coisa, aquele sapato de 500 milhares, têm medo de sapato livre, assim. Então, por que não dançar sapato? Tem essa maneira, com sapato lá, como liga sapato. Então, você não precisa se limitar diante de Deus. Aleluia. Amém. Olha quem está do seu lado. Diga, não se limita. Diga, não se limita. Diante de Deus, não se limita na presença de Deus. Diga, não se limita na presença de Deus. Aleluia. Louvado seja Deus. Quantos trouxeram a Bíblia aqui? Hoje eu quero falar um pouco acerca da importância da unção de Deus na vida de um cristão. Aleluia. A importância da unção de Deus na vida de um cristão. Quem é cristão? Eu quero ver aqui. Quem é cristão aqui? Quero ver aqui. Levanta a mão, quero ver quem é. Você deve ver a fazer. Tipo, a lutar de dia, mata essa palavra de diabo, dia. Então, estamos a ver o poder aqui. Quem é cristão aqui? Lá na sede, quando estava a receber o saco de arroz, pergunta: mata se termina, para um ponto, lá para ver a família. Para onde é que ele? Quem é cristão aqui? A última pergunta. Quem é cristão aqui? Aleluia! Então, a importância da unção na vida do crente. Quem trouxe a Bíblia aqui? Quer ver aqui? Peço para a irmã Maria para abrir comigo no 1 João, não João, 1 João. Primeira, existe 1 João, 2 João, 3 João. Existe João que está nos Evangelhos. Deixa eu falar 1 João. Só diz irmã Maria só. Para abrir 1 João, capítulo 1. 1 João, capítulo 2, versículo 20. E vou pedir outra pessoa que trouxe a Bíblia, quem quer ver? Sim. Peço para abrir no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 1, versículo 8. E vou pedir ao evangelista Domingo para abrir a Bíblia no livro de Isaías 61. E já está. Louvado seja Deus. Louvado seja Deus. Aqui precisamos ter cameraman aqui. Mas amém. Louvado seja Deus. Precisamos ter cameraman. No dia de não ter câmera aqui, tem que ter cameraman aqui. Amém? Para nós ouvirmos um pouco a palavra do Senhor. Tem pessoas que estão nos assistindo ao vivo. Para quem tiver fundo musical, peço para voltar aí. Ou não, peço para ligar para o que você está ligado aí. Queremos começar aqui a ministrar um pouco a palavra do Senhor. Louvado seja Deus. Peço para colocar um pouco no fundo. Já está ligado para o que? Louvado seja Deus. Glória a Deus. Para quem já pegou, peço para ler. Peço para vender a palavra do Senhor. Sim. Sim. Tendo amado o Espírito Santo. Isso. Por isso,
esposa, eu escrevo a vocês, mas não é porque não conhecem a verdade. Pelo contrário, é porque a conhecem e sabem que nunca, nenhuma mentira vem da verdade. Isso. Amém. Pode repetir abaixo desse ponto? Confie. Seca. Até pode me ser muito. Não sei se. Amém. Louvado seja Deus. E primeiramente, quando falamos de cristão, nós não estamos a falar alguém que só vem na igreja e fica assim, na igreja. Ah, quando falamos de cristão, estamos a falar, ou seja, a palavra cristão significa pequeno Cristo, no nível. Filho de Deus, ou seja, um carpinteiro. Manawani. Então, cristão, então é um pequeno Cristo na terra. É por isso que você começa a ter uma vida que não é de acordo com a palavra de Deus. As pessoas falam, o cristão age, o incumbe, porque ele sabe que Cristo não poderia fazer essas, essas coisas. É por isso que você começa a falhar. As pessoas falam, por nada bate, por incumbi. Porque o Pinaditaíe nem precisa atacar na Pinaditaíe Cristo. É por isso que cristão é um pequeno Cristo. Pessoas na fé de Jesus, ele repara para você mesmo. É por isso que isso diz-se um cristão. Cristão não é um simples frequente. Como livro de química, ele tem a Bíblia, como livro de biologia.
Israel. Então, hoje eu quero ensinar acerca da importância da unção na vida do cristão. Todo cristão, ele precisa de unção. O que é unção? Nós levamos da Bíblia, aqui no 1 João, né, aqui no 2, no seu versículo 1 João 2, de 9, diz assim: mas vós tendes a unção do Santo e sabeis de tudo. Né? Aí vai descer depois no 97. Diz que a unção que está em vós, né, ou vocês têm a unção de Deus. Vocês têm a unção de Deus. E essa unção de Deus vai vos ensinar todas as coisas. E não tendo necessidade de alguém vos ensine. Nem nós, quando vamos, por exemplo, no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 1, versículo 8, a palavra diz que recebereis sobre vós o poder de Deus. Ou vão receber a virtude do Espírito Santo. O que é virtude do Espírito Santo? Então, é a unção de Deus. Vão receber e vão ser minhas testemunhas em Jerusalém, Judeia, Samaria, até nos confins da terra. Estamos entendendo todos? Então, nós entendemos aqui, né, que todos nós que estamos aqui precisamos da unção de Deus. Estamos entendendo todos? Amém. Todos que estamos aqui, seja criança, seja jovem, seja pai, seja mãe, então precisamos da unção de Deus. O que é a unção de Deus? Aqui, de uma forma bem resumida, eu acabei escrevendo aqui um pouco, de uma forma bem resumida, a unção é uma capacitação de, é uma capacitação divina para lutar e vencer as batalhas espirituais que enfrentamos. A unção é uma capacitação que Deus nos deu. É Deus que dá, não é o homem, é Deus que dá. É uma capacitação divina. Coisa divina é uma coisa que vem de Deus, que vem dos céus. É uma coisa divina. A unção é uma capacitação divina que nós recebemos da parte de Deus para podermos enfrentar sem ser treinado, já viram? Sem ser capacitado, já viram? Então, para que ele é capacitado, é ensinado, é instruído? É para ele saber o que é realmente ser soldado. É por isso que ninguém pode ser soldado se não receber uma capacitação. E essa capacitação é difícil, dói, mas é importante para nós termos um conhecimento. As coisas com entendimento de Deus na nossa vida. Estamos entendendo bem aqui? Amém. Próprio Jesus, lá no livro de Isaías, o profeta Isaías estava a profetizar acerca de Jesus. Ele dizia que o Espírito do Senhor está sobre mim. Me ungiu para quê? Para libertar os cativos, para anunciar o Evangelho aos pobres, para poder apregoar o ano aceitável do Senhor, para libertar os cativos, para curar os enfermos, para pôr em liberdade os que estão na prisão. Então, essa era a missão de Jesus, era a unção que estava em Jesus. Não é isso, amém? Então, é por isso que essa noite eu te ensinar acerca da importância da unção. A unção de Deus é importante na vida do cristão. A unção de Deus, a unção de Deus é importante na minha vida. A unção de Deus é importante na minha vida. Diga, eu preciso da unção de Deus. Eu preciso da unção de Deus na minha vida.
vida. Então, por que a unção de Deus é importante? Escuta uma coisa. A unção de Deus é importante porque ela te capacita para você ser forte e vencer as batalhas espirituais. Procure isso aí. Então, então o que vai te dar é a unção de Deus que está dentro de você. Não importa a sua altura, a sua idade, a sua cor, você precisa da unção de Deus para vencer as batalhas espirituais. Como que você vai ter a unção de Deus? Precisamos buscar a unção de Deus. Meu Deus, aí. Eu disse que a unção de Deus é uma capacitação, é uma capacitação que Deus dá para nós podermos lutar e vencer as batalhas espirituais. A unção de Deus é uma capacitação, é um poder que Deus nos dá para sermos vitoriosos. É por isso que enquanto você não tem a unção de Deus, enquanto você não tem o poder de Deus, a unção de Deus, demônios nunca vão te respeitar. Você pode ser um bispo, pode ser um profeta, você pode ser um apóstolo, você pode ser um grande reverendo, mas se não tem se não tem a unção de Deus, os demônios vão te ver como um bebê no mundo espiritual. Procure isso aí. Demônios vão te ver como um bebê no mundo espiritual. Você pode fazer curso de teologia, ter um bom fraco, bom sapato, bom carro, uma igreja de 100 mil pessoas, mas se não tem a unção de Deus, demônios, o diabo vai te ver como uma criança de alguns meses. É por isso que nós precisamos da unção de Deus na nossa vida. A unção de nos dá a vontade de servir a Deus. A unção de Deus nos dá a vontade de se entregar profundamente na presença de Deus. Por isso é ele. É por isso que a palavra diz: vocês carregam a unção de Deus. E vocês sabem disso. E lá no livro de Atos, a palavra diz: vão receber a virtude do Espírito Santo e sereis meus testemunhas, e sereis meus testemunhas em Jerusalém, Judeia, Samaria, até nos confins da terra. Eu vi isso, significa que a unção de Deus, quando desce sobre as nossas vidas, ela vem para nos dar poder para testemunharmos a grandeza de Deus. Procure isso aí. A unção de Deus, quando vem na nossa vida, ela vem para nos capacitar para sermos testemunhas de quem? De Deus aqui na terra. É por isso que enquanto você não tem a unção de Deus, você não vai conseguir falar. Quando vem a minha sede, fala que com sede, a palavra formal, quatro palavras formal.
entrar na unção de Deus. Precisamos louvar a Deus. Não está não somente louvarmos porque temos dom. Dom não é sinônimo de unção. Como diz o Henrique? Dom não é sinônimo de unção. Você pode ter um dom profético, mas não significa que a unção profética está na sua vida. Como diz o Henrique? Você pode ter dom de cantar, não significa que a unção de louvor e adoração está na tua vida. Não confunda as coisas. Dom de dança também tem dom. Marlene também tem dom. Liloca também tem dom. Lisa James também tem dom. Mas não tem a unção de Deus na vida deles. Porque eles vão ver. Coisa mais difícil para dar alguém. Qual é a coisa mais difícil?
mais difícil para dar alguém. Alguém sai daqui? Alguém sai daqui? Não. A coisa mais difícil para dar alguém é unção. O que aconteceu com Elias? Elias não lhe perguntou que Eliseu disse: Eliseu, você disse Eliseu, me peça tudo que você pedir, eu vou quê? Vou te dar. O que você quer? Eu estou aí. O que você vai querer? Sabe o que? O que Eliseu disse? Diz que eu quero a porção dobrada da tua unção. O que Elias disse? Disse, e você pediu uma coisa mais difícil. Na Bíblia existem somente duas pessoas. Existem três pessoas que jejuaram 40 dias. Alguém sabe de quais são? Alguém sabe de quais são? Na Bíblia, ninguém sabe. Ninguém mais quem? Na Bíblia, somente três pessoas que jejuaram 40 dias e 40 noites. Alguém sabe de quais são? Sim. Elias, Moisés e Jesus. Elias, ou seja, Moisés, Elias e Jesus. Somente três pessoas na Bíblia jejuaram 40 dias e 40 noites. Só três. É por isso que a unção de Deus é a coisa mais difícil de ter. É muito mais fácil você ter job, trabalho. É muito mais fácil você ter esposa ou marido. É muito mais fácil você ter moto, bicicleta, ou carro ou avião. Mas para ter a unção de Deus não é coisa fácil. É por isso que a Igreja de Cristo precisa da unção de Deus. Procure isso aí. Precisa da unção de Deus. Enquanto não a unção de Deus, diabo nunca vai ter medo. Posso lembrar uma coisa aqui? Diabo não tem medo da igreja bonita. Diabo não tem medo da pessoa que veste bem, que anda bem, vive bem, cheira bem, come bem, até peita bem. Diabo tem medo da pessoa que carrega a unção de Deus. Por isso aí, você pode até com que dinheiro, mas quando não tem unção, diabo não vai te respeitar. Diabo não vai te respeitar. É por isso que, se você quer ser respeitado, precisamos buscar a unção de Deus. Precisamos caminhar na graça de Deus. Somente assim vamos evangelizar, somente assim vamos amar o próximo, somente assim vamos caminhar nos caminhos do Senhor. Enquanto não temos a unção de Deus, até curandeiro vão se multiplicar. Não se preocupe, enquanto a igreja aqui não orar, não caminhar na unção de Deus, vocês vão ver o planeiro a fazer casa dele aqui perto aqui. Vocês estão aqui, marimarinada, ele está boi, bombas. É porque essa igreja não carrega a unção de Deus. Procure isso aí. É por isso que curandeiro não fica perto de alguém que carrega a unção de Deus. Ele sabe que enquanto ele comenta, afunda na margem da patata. Procure isso aí. Agora eu vou na margem da mafunda da patata. É porque mafunda ali é uma área pronta. Ou a mala branca ou alguma coisa não está bem. Ou de mafunda fake. Tudo bem, né, mano? Curandeiro não se torna vizinho de qualquer pessoa.
É por isso que nós precisamos caminhar na unção de Deus. Essa noite aqui é uma noite em que você vai orar. Você tem que ser empoderado pela unção de Deus na sua vida. Não basta só você conhecer a Bíblia. Não basta só conhecer a palavra. Precisamos de caminhar na unção de Deus. Precisamos de ter um culto cheio da unção de Deus. Procure isso aí. Nós não queremos aquecedor de carteira. Queremos pessoa que caminha na unção de Deus. Enquanto não temos a unção de Deus, não buscarmos a unção de Deus, pobreza nunca vai nos deixar, miséria nunca vai nos deixar, a enfermidade nunca vai nos deixar, feiticeiros nunca vão parar de nos combater. Então, para isso acabar, precisamos de buscar a unção de Deus. O outro está falando: Senhor, meu Deus, meu Pai, Rei da Graça, você está assim. Como vai te dar o nome de Jenjen, espera só. Se vocês verem um irmão um com dinheiro, lhe dá o nome, irmão Jenjen. Você tem que se entregar diante de Deus e dizer: Pai, eu não vou sair deste lugar vazio. Eu preciso da unção de Deus na minha vida. Eu preciso que os demônios da minha família, que não fizeram a décima segunda, mas fizeram quarta classe antigo, estão me perseguindo para bater, entrar daqui, sair daqui. Eu estou a rejeitar isso aí. Enquanto não tem a unção de Deus, demônio de quarta classe antiga vai te seguir de você. Vai começar a ver poeira na matemática, poeira na física, poeira na filosofia, poeira aqui na sétima classe, e você vai desistir. Precisamos acabar com isso. Procure isso aí. Está percebendo em todos? Tu governa, Pai? Precisamos caminhar na unção de Deus. A unção de Deus é importante. Quando a unção de Deus tem para a sua vida, vai trazer alguma coisa dentro de você. Vai trazer várias coisas dentro da sua vida. Mas precisamos da unção. Precisamos da unção. Quando vamos no livro de Marcos, capítulo 9, no seu versículo 12 até lá, no 29, nós encontramos 12 discípulos de Jesus que estavam a orar para um jovem demoniado. Eles tentaram: sai, demônio não saia. Quando, demônio não saia. Jesus chegou, orou para aquele jovem e o espírito maligno saiu. E eles começaram a perguntar para Deus, ou seja, para quem? Para Jesus: Senhor, por que que nós, 12 pessoas, tentamos fazer, mas não deu certo? Mas se você somente vê que deu certo, por quê? Jesus disse: olha, vocês são preguiçosos. Vocês são preguiçosos. Esse demônio nunca vai sair se vocês não jejuarem. Marcos 9:29, senão vão pensar que eu falo o mundo à toa. Marcos, estou falando a coisa da Bíblia. Marcos capítulo 9, versículo 29. Então, Jesus estava querendo ensinar para eles que quando você ora, quando você jejua, quando você busca, quando você se entrega, quando você caminha na vontade e na presença de Deus, então demônios vão te respeitar. Eles vão saber quem você é. Alguém pode me responder? Sim, responde. Sim, é só ler 29. Responde. Por meio de oração. Outra versão, responde. Outra versão. Respondeu-lhe: esta casta não sai de morte
do avô, salvo, força de oração e de jejum. Certo, oração e jejum. Ok, tá tudo certo. Oração e jejum. É isso que Jesus respondeu. Por que que Jesus começou a falar isso? É porque ele sabia que esse aqui são preguiçosos. Jesus em Getsêmani, naquela noite, orou quantas vezes? E mãe, Jesus com Getsêmani, ela matou quantas vezes? Mas ela tem a mamba. Quantos dias? Getsêmani. Jesus orou 40 dias, 40 noites, uma vez só, nunca mais orou 40 dias. Em Getsêmani, Jesus orou 3 vezes numa só noite. Orou até suor, transformou-se em água. Não é isso? Transformou-se em? Sangue. Transformou-se em sangue. Jesus orou 3 vezes numa só noite até suor transformar-se em sangue, não em água, em sangue. Então, se o próprio Jesus entendia o poder ou a importância da oração, nós, como a Igreja de Cristo, precisamos também entender a importância da oração e do jejum. Precisamos entender a importância da oração. Por isso, hein? Se nós, como a igreja de hoje em dia, ok, você pode perguntar, mas ok, por que que o Espírito Santo de Deus não está se movendo como se movia no tempo de Paulo e Sila, no tempo do apóstolo Paulo, no tempo do apóstolo Pedro? Por quê? Posso lembrar aqui? Naquele tempo não havia coisa que estava a atrapalhar as pessoas. Naquele tempo não havia telefone. Naquele tempo não havia carro. Naquele tempo não havia televisor. Naquele tempo não havia gastronomia. Naquele tempo não havia compólio. Naquele tempo não havia coisa que atrapalhava a humanidade. Não é isso, velho? Mas a partir do século, ok, a Revolução Industrial foi que ano? Irmã da Funza, Revolução Industrial foi que ano? Irmã, mas tu tá? Mas doutor, na tua pele. Ok, quando é Caetano? Ele foi de Gatimbi. Ok, sim, sim, sim. Quando a terceira já foi que ano? 79. Ok. Imen, a Zagua, a Funzaga de Globo é imen, mas tu dá. A revolução que acerta. Ok, tá bem, acho que tá bem. Está aqui telefones. A revolução industrial foi que ano? Telefones, antes de dar a banda. Está aqui telefones. A revolução industrial foi nos finais do século 17 a século 18. A revolução industrial. Quantos anos? Mas está aqui na mente aqui. Ok. Quando que se deu o período de transição? Alguém sabe dizer aqui? Quem está na classe aqui? Quem está na classe? Quem está?
está fazendo letra aqui? Para de fazer letra agora. É por isso que você diz, vamos para de ser despedido. Não adianta dizer para ele, não adianta dizer para ele, rejeita o nome de Jesus, não adianta dizer rejeita o nome de Jesus. Vamos ficar. O período de transição foi no século XV. Não, gato, a gente passa. Vamos ver como ele sabe os peitos. Agui, vamos lá, Azimayavo, ali da Guarda Praça Antigo, Guri Pereira. É para que você não continua a rever. Bíblia, nada. Escola, nada. Não sei, vai ser por aqui, não sei. Lá no céu, uma vez na escola lá. Aleluia. Então, por que eu estou a falar isso? É para você entender bem as coisas. A unção de Deus é importante na nossa vida. Assim como estudar é importante para uma pessoa, é muito importante. Então, nós como cristãos precisamos da unção de Deus. Porque a unção de Deus é muito importante na nossa casa. É muito importante na nossa vida. Por que que Jesus jejuou 40 dias e 40 noites? É para ele ser tentado, vencer o tempo no deserto e ele vir e começar com seu ministério, com a unção e a graça de Deus na vida dele. Por isso, né? Quem carrega a unção de Deus, ele não vai se preocupar com problemas, porque ele sabe que tudo que existe, ele carrega a solução desses problemas. É por isso que quando você caminhar na unção de Deus, nenhum problema vai ser problema diante de você. Nenhum obstáculo vai ser maior diante de você. Nada vai te impedir de adorar a Deus. Nada vai te impedir de você caminhar na presença de Deus. Porque a unção de Deus vai te capacitar. A unção de Deus vai te dar vontade. A unção de Deus vai te dar a humildade. Se você quer ser usado por Deus, seja humilde. Olha quem está do seu lado, diga, seja humilde. Diga, seja humilde. Diga, seja humilde. Se você quer ser usado por Deus, diga, se você quer ser usado por Deus, seja humilde. Seja humilde. Aleluia. Se você quer ser usado por Deus, seja humilde. Porque se você for orgulhoso, você vai competir com quem deveria te ensinar. Mas como isso, Aline? Se você quer aprender, tem que ser humilde. Porque se você for orgulhoso, você vai competir com quem deveria aprender com ele. Se você quer ser sábio ou aprender e ter sabedoria, seja humilde. Aprenda com a pessoa que você deveria ensinar. Você procura aprender com ele. Vamos contar uma história aqui. Eu estava a conversar com um jovem, não vou dizer o nome, porque ele já assistia ele. Ele estava a conversar comigo, daí dizia, olha uma história, se você passar dificuldade aí, vai orar, vai jejuar, pega na Bíblia, entra no seu quarto, começa a orar, começa a glorificar, começa a fazer aquilo, ora a Deus, Deus que vem em segredo. E passa a assistir, ele passa tudo. Se eu tenho algo a mandar para vocês avogados, ah, pastor, já a carinha, ah, pastor, de dar um trilhinho bem limpado, um casada, um gafo na casada, limpado, a casada, a semana hoje, a casada, a semana, na casa, ainda nem eu conto. E para a casa, irmão, na mata, na mata, jejuar, a casa, para a gente, na mata, a casa, que aconteceu na mata, jejuar, que dá tempo.
Se já aprendeu, o que diz no 13? Quando Jesus disse que o Espírito do Senhor estava nele, queria lhe matar. É por isso que feiticeiros não vão te odiar, não vão te ter medo, não vão te respeitar pela tua aparência, vão te respeitar pela unção que você carrega, vão te respeitar pela graça que você carrega. A unção de louvor, a unção de adoração, a unção de libertação, a unção de cura, todo tipo de unção que nós vamos carregar, feiticeiros vão nos respeitar. Com isso aí, enquanto você carregar a unção de Deus, você vai ser guardião da tua casa. Nós queremos orar nessa noite aqui, queremos orar e queremos glorificar a Deus. Temos 1:18. Essa noite é a noite em que você precisa orar, é a noite em que você precisa buscar a Deus, dizer: Deus, eu não vou sair daqui enquanto eu não receber a unção de Deus na minha vida. Isso não depende de mim, não depende de outra pessoa, depende de você mesmo. Morgoniza ele. Alguns vão receber a graça profética. O que é isso? Tem pessoas que sempre vão ter sonhos, sempre vão ter sonhos, mas isso depende muito mais de você. Sabe que a promessa? Sempre, você está sempre a ter sonhos, sempre a ter sonhos, sempre a ter sonhos. Então, muitas das vezes é porque Deus quer te dar a unção profética dentro de você. Mas para isso se manifestar profundamente, precisa que você busque, precisa que você ore, precisa que você se entregue na presença de Deus. Algumas pessoas vão receber, foram dadas por Deus a unção evangelística. Muitas das vezes querem pregar, querem falar de Jesus, mas isso depende muito mais de você. Porque se você se calar, não se abrir, não orar, então nada vai acontecer. Algumas pessoas têm a unção de louvor, a mesma unção que Davi carregava, algumas pessoas têm, mas não querem se entregar diante de Deus. Posso lembrar mais uma coisa aqui? Tudo que não é usado em ferrugem, diga comigo, tudo que não é usado. Enferruja. Diga: tudo que não é usado, enferruja. Tudo que não é utilizado, se estraga. Porque isso é ele. Tudo que não é usado, enferruja. Se você não usar katana, se você não usar katana, katana vai enferrujar. Se você não comprar manteiga, não comprar. Alguns aqui, garfo está enferrujado porque não compra macarrão. Traz exemplo para chegar. Alguns aqui estão a pegar garfo, estão a ir pesar lá. Lá, meu filho. Criança estava roubada aqui, agora eu fico enferrujado. A situação do macarrão que fica desejo. Aleluia. Ah, papai, e a negra da pílula para a tumba, você vê se essa vai ligar com o cara, mas é. Aleluia. Mesmo que
presença de Deus. Você provoca a manifestação. Você provoca a manifestação da presença de Deus. É por isso que nós precisamos adorar. Oh.